morreu.
Sou a mãe do Alisson. Muita gente não sabe, mas a gente veio de Piauí. Então, muitas pessoas acham que a vida dele foi fácil, mas não foi tão fácil assim como imagino que foi, né? Quando ele tinha apenas 5 anos, a gente veio para São Paulo, que estava vindo aqui em São Paulo. Quando eu vim para casa, eu morava na casa de um irmão, depois eu fiz um trabalho, eu de uma casa pequena, de um combo, dois combos. Foi um pouco difícil, assim, a falta do pai, a vida dele, né? Trancava coberto o dia inteiro e queria que ninguém falasse mais com ele. Só a noite que ele entrou de casa, né, meu amor? Ele me cobrava muito, porque ele fazia na escola, no trabalho, fazia coisas assim. Tropinha, vamos.
Porra. Ajuda aqui, ajuda aqui. Thank you.
cigarro. Eu tô vivendo muito ocupado o dia inteiro. Todo mundo conversa consigo mesmo. Sabe aquela voz dentro da sua cabeça que às vezes te dá bons conselhos, outros maus? Durante toda a vida, vamos aprendendo o que é certo, o que é errado, o que chamam de bons e maus costumes. Só que a fama e o dinheiro tiram tudo isso. Do dia para a noite, o errado já é certo. E essa confusão de sonho e realidade me tira o sonho diariamente. Passo por tantos lugares e pessoas que, no final das contas, eu já não sei se eu vou somando tudo que eu vivo ou se vivo me deixando por onde eu passo. Andando nessa montanha russa, entre a sanidade e insanidade, chego cada vez mais alto. E aí desço tão fundo, onde nem os brilhos dos flashes e das velas chegam. Essa dualidade entre shows lotados e jantares sozinhos permite que eu possa viver o que vivo e comprar tudo que eu sonhei, é a mesma que mata todo dia uma parte de mim. Porque certas coisas precisam morrer para que novas possam vir. Me olha e vê um banco, ei, tijolão de notas no canto. Bom, gato, eu posso ser o seu santo, mas pra te salvar vou precisar de um avela. O cara que não tem nenhum banco. Eu não sou os playboy que tu conhece, mas chama o tu e que acontece. Eu vou fazer chover na sua sala, eu vou te dar o que você merece. Safada, desceu em mim enquanto eu falava. Penso nela quando eu tô na estrada. Penso nela e lembro daquela raba. Eu não sou do tipo pra gabar, mas mano, tu não vai acreditar. Toda hora ela me confunde com o banco. Como é que vai parar de tanto sentar? Geral fica em choque, eu tô de VVS. Tudo congelado, eu sou um iceberg. Liga pro tu e que joga sem estresse. Eu vou me coroar, que eu tô indo na finesse. Chama o que acontece. Eu vou fazer chover na sua sala.
desorgulhasse gay. Não. Do. Será que eu vou pegar o 3 na live, mano?